Hoje é domingo, é dia de culto das crianças. Hoje é domingo, é dia de culto das crianças. Vamos sentar a família, chamar para o culto das crianças. Interrompemos a batida do sino para a vinheta do nosso canal. Canal UAU. Começa agora o Jornal UAU. Eu sou a âncora Kate e falo aqui direto dos nossos estúdios, junto com o rato de biblioteca Popas. Como ele não pôde estar conosco, nos enviou este belo retrato. Povas! Mas você enviou a foto de costas. Ah, tá. Olá, crianças. Bem-vindo ao nosso jornal. Ah, sim. Está bem melhor. E para as notícias de hoje, falaremos de um tema muito interessante. Preocupação. O que é? Quem tem? E o mais importante, como se livrar delas? Saberemos de tudo. Hoje, após os nossos comerciais. Pode passar. Comercial passando. Preocupação. Ao perguntar ao Joaquim, ele nos respondeu: o que é isso? Povas, você conseguiria nos ajudar? Posso sim. Preocupação é uma ideia ou opinião antecipada que nos incomoda de tal forma que nos faz mal. E para saber mais, chamaremos a nossa repórter Soares, que saiu a perguntar para o povo. Você tem preocupação? É isso mesmo. A gente quer saber quem anda preocupado por aí. Tô aqui na paróquia do ABCD e já encontrei alguém para perguntar que preocupação que essa pessoa tem. Marta, a gente está perguntando na enquete de hoje para saber se as pessoas têm preocupação e qual é a preocupação. Oi, repórter Soares. Tá boa? Eu tenho uma grande preocupação. Sabe, com esse tempo de chuva, eu me preocupo se quando começa a chover forte, essas coisas, se meus filhos já chegaram em casa e estão bem. Então, eu sempre que chove, eu ligo para eles. Ah, muito obrigada. Mas olha, tem mais gente querendo responder a nossa enquete. Vem comigo, vem comigo. Tô indo. Eu tô sabendo que tem pessoas que responderam aí no nosso WhatsApp. Daqui a pouco a gente coloca na tela. Vou de casa. Tudo bem? Oi, tudo bem? A gente está fazendo uma pesquisa. Você poderia nos ajudar? Claro, valeu. A gente está perguntando se as pessoas têm alguma preocupação e qual é a sua preocupação. Eu me preocupo se todas as pessoas têm um lar, têm o que comer, têm onde dormir. Ah, muito legal. Muito obrigada. E agora, vem comigo. Agora, eu sei que tem aí no nosso estudo já tá engatilhado? Manda o WhatsApp das crianças, bora saber se essas crianças estão preocupadas. De ficar sem a mamãe. De ficar sem a mamãe? Eu me preocupo com as florestas pegando fogo, porque morrem os animais, morrem as árvores. E morre um pouco da gente também. Eu me preocupo com o bem-estar da minha família. É tumulto. Monstro? Sim. Bom dia. Eu me preocupo com o futuro da Radassa, com o futuro da minha irmã Rosane e com o futuro da minha sobrinha Joana. Oi, pessoal. Eu me preocupo com as minhas amigas. Uma coisa que me preocupa é a saúde dos meus amigos e da minha família, principalmente nesse tempo de quarentena. Oi, pessoal. Eu me preocupo muito com a saúde da minha família e o quanto essa pandemia vai durar. Oi, é a Bia, mãe do Alec. A minha maior preocupação é ficar muito doente ou ir ao encontro do Papai do Céu muito cedo e não poder cuidar do meu filho. Não tenho preocupação.
O que me deixa preocupado são as pessoas que não entendem que não pode sair de casa, pois são elas que podem passar o Covid para nós. Elas estão fazendo a pandemia continuar, o que não nos deixa sair de casa. Eu fico preocupada quando a minha mãe tá fora e tá chovendo, ela tá sem guarda-chuva. Eu me preocupo com a evolução dessa pandemia de Covid, com a demora na vacinação que a gente está observando. Eu tenho medo de que vai ganhar. Eu me preocupo se os bichinhos estão bem. E agora? O que fazer quando temos preocupações? Bom, aquelas que não conseguimos resolver, não é mesmo? Temos um convidado especial hoje que vai nos ajudar. Especialista Quiminha, seja muito bem-vinda ao nosso programa. Sim, muito obrigada. É um prazer estar aqui com as crianças. Você tem alguma preocupação? Poderia nos falar como ela age em nosso sistema e como podemos preveni-la? Bom, eu tenho preocupações, mas vamos lá. O que devemos observar primeiro é o nível dessa preocupação, não é mesmo? Há preocupações em que eu consigo agir e solucionar. Veja esse exemplo. Estou preocupada se eu vou chegar ou não atrasada a algum evento. Então, eu posso solucionar isso me preparando e saindo com mais antecedência. Porém, como eu disse, há algumas preocupações que estão bem fora do nosso alcance, não é mesmo? Por exemplo, se a chuva vai cair muito forte, se a saúde de algum amiguinho ou amiguinha vai ficar legal, se todos os meus parentes vão conseguir se vacinar, ou até mesmo quando é que vão voltar às aulas. Essas questões eu não consigo agir para solucionar. E aí elas ficam ali, apertando o coraçãozinho e deixando a gente bem preocupado. Nesses casos, só tem um jeito. E qual seria esse jeito? Bem, o jeito que eu encontrei é um método muito eficaz. Várias pessoas já conhecem. E se encontra na carta de Mateus 6, do 25 ao 34. Eu vou ler um pouquinho para vocês. Por isso eu digo a vocês, não se preocupem com a comida ou com a bebida que precisarem para viver, nem com a roupa que precisam para vestir. Afinal, será que a vida não é mais importante do que a comida? E o corpo não é mais importante do que a roupa? Por isso, não fiquem preocupados. Ponham em primeiro lugar na sua vida o reino de Deus e aquilo que Deus quer, e Ele lhe dará todas as outras coisas. Não fique preocupado com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã trará suas próprias preocupações. Para cada dia, bastam as suas próprias dificuldades. Tá, mas essa receita vale para todo mundo? Quer dizer, tem alguma restrição? Não tem restrição nenhuma e é indicado para todas as idades. Inclusive, podem usar sem moderação. Quando entregamos o nosso coração ao Senhor, as nossas preocupações, Ele vai cuidando de nós. Nossa, que coisa maravilhosa! Então, quando eu tenho alguma preocupação que eu consigo resolver, eu procuro me acalmar e resolvo. Mas quando é uma coisa muito grande e eu não posso solucionar, então aí é hora de entregar e confiar em Deus? Correto. A preocupação que vai incomodando e machucando o nosso coração, quando entregamos e confiamos a Deus, aquilo que não conseguimos dar conta, Ele vai tirando esse aperto. E aí nós podemos sorrir e caminhar, mesmo ainda tendo essas preocupações, porque Deus nos dá o alívio e o cuidado necessário para continuar. Ufa! Muito obrigada por esse conselho.
Eu realmente estava precisando dele. Você acredita que eu estava preocupada se a reportagem ia dar certo? Agora que a gente já conseguiu, também estou mais tranquilo. E agora, chegou a hora do nosso momento musical. Momento musical. Crianças, vocês já sabem quem está cantando essa música? Hoje é domingo, é dia de... Culto das crianças! Hoje é domingo, é dia de... Culto das crianças! Vamos sentar a família, chamar para o... Culto das crianças! Ai, eu amei! Bom, vamos agradecer a Deus que nos propôs esse momento juntos e que sempre nos acalma o coração quando não conseguimos dar conta de tudo. Para a oração, chamaremos a nossa correspondente Maíra. Deus, Tu nos convidas a colocar sobre Ti tudo que nos incomoda e nos preocupa. Mas nem sempre é fácil, porque nós preferimos ver e ter as coisas, em vez de confiar que Tu cuidará de nós. Nos ajude a ter fé, a viver todos os dias com consciência e a nos manter dependentes de Ti, de Teu amor. Amém. Está terminando mais um jornal. Tchau, crianças! Tchau! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha teu reino, seja feita a tua vontade. Assim na terra como no céu. O pão cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. O teu reino, poder e a glória para sempre. Amém. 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 Amém.